Olá, ah, boa tarde, já chegamos para iniciarmos mais um programa Conversa de Mulheres. A é verdade é sempre um prazer estar aqui consigo e hoje temos duas mulheres, dois projetos, duas histórias inspiradoras e muita, muita conversa para pôr em diante. Exatamente, vamos ter aqui dois projetos, não é? É verdade, vamos conhecer em primeiro lugar a Imérnia Santos que nos vem falar da sua marca de cerâmica fria, Bondeja. <laughs> Já vamos saber tudo sobre isto, o que Sim. é que quer dizer estas coisas todas. E vamos também conhecer a Sofia Franco, que, para além de ser mãe de cinco meninas, uma mão cheia, uma casa inteira ajuda pais e filhos a lidarem com os desafios da adolescência. Portanto, vai ser uh, com certeza um programa muito, muito, muito interessante. interessante. Muitas coisas aqui para Muita contar. história, não é? Sim. Muito interessante. Como é que estará a sanidade da Sofia? Exatamente. Vamos saber <laughs> a, a, a seguir. Vamos a ver a seguir. Então, só relembrando as nossas redes sociais, o Facebook Conversa de Mulheres, o Instagram Conversa. Mulheres, Muita informação referente ao nosso programa sobre as nossas convidadas é gostar, partilhar, seguir estas páginas destas mulheres inspiradoras e através da Curiagos TV, canal Curiagos TV, consegue aceder a programas completos e desta forma partilhar. Exatamente, e assim faz chegar esta informação. Este mês de junho temos falado muito. Uh, com convidados diferentes acerca desta questão da parentalidade, não é dos filhos, de lidar com os filhos, da relação dos pais e dos filhos, dos adolescentes, uh, do que fazer, do que não fazer. Então é muito importante esta informação porque toda a gente precisa, não é? Quem tem toda filhos Toda a pelo, gente, pelo precisa, Portanto sim. é um exemplo de que deve fazer chegar esta informação a muitas pessoas. Depois temos também os projetos, projetos que trazemos até si que são mulheres que são empreendedoras, algumas que estão a começar projetos, outras que já são mentoras de outros uh, novos projetos e que ao partilhar, quando faz para si sentir desta pessoa, está a dar força, está aqui a dar aqui uma mão e a dizer vá, força, tu consegues, está a ver, só fazendo um esta like. É da parte, dá cá a mão. Dá cá a mão, vamos, Sim. vamos, eu vou contigo, vou contigo. <laughs> Ai, não, é uma, sou, é uma, ah, é uma mão, estamos... eu vou contigo, eu vou contigo. Bom. Não, mas é assim, mais em forte, não uh -huh. sei quais há. que verdade. A rainha, agora já ah, rainha. a okay. rainha. <laughs> Pronto. E então é isto que está a fazer, ao partilhar, ao dar o seu like, ao fazer um gosto, um comentário, está a dar força as páginas das nossas convidadas aos seus projetos, como eu também digo aqui ninguém é obrigado a nada e ninguém é obrigado, portanto se também para si um projeto não faz sentido não é problema porque de certeza faz sentido para outra pessoa e ninguém é obrigado a gostar de é tudo, né? gostos todas. Exatamente, portanto mas se faz sentido porque não fazer um like porque não seguir a página quando tem conteúdos que lhe interessem porque está aqui a, a potenciar aqui este empreendedorismo feminino do qual falamos tantas vezes yes. e eu até Quase estou a ficar expert a dizer esta palavra sem gaguejar. Sim, porque se virem os programas de há um ano, eu gaguejo muito a dizer empreendedorismo. E agora já não. Agora é para rir, hein, Fantástico, fantástico. Porquê? Porque <laughs> são as mulheres empreendedoras que fazem isso. Claro. É verdade. E então, clara. Cláudia? Vamos passar o primeiro separador de hoje para uhum. recebermos a nossa primeira convidada. Até já. Até já. Moda e beleza, quem é que não se gosta de enfeitar? Não sei, eu gosto. Tu gostas de enfeitar? Vamos eu aí, então, eu conhec... também gosto de me enfeitar. Não sei qual era. Ah, bem. Vamos aqui conhecer a nossa primeira convidada e temos aqui a Aimernia Santos. Olá, Olá, seja muito bem-vinda. E jovem empresária, já com projetos e que este ano abraçou a área da bijuteria e fez muito bem. Tem peças <laughs> lindíssimas com a marca Bonja. Correto. muito ah <laughs> bem-vinda. Obrigada. De novo, que é a MN, já esteve Sim. aqui há um ano e qualquer coisa, acho. Correto, eu... correto. Um Agora passei da parte da cosmética e surgiu assim um bichinho que já estava escondido na parte da bijuteria Estes e... bichinhos escondidos que as nossas convidadas falam. fala um bichão, não é? Conte-nos <laughs> <laughs> um bocadinho aqui do seu percurso, de onde é que é, porque faz todo o sentido também na história e, e neste projeto licenciatura, assim resumidamente, resumidamente, portanto tenho duas licenciaturas, uma em gestão e outra em economia, uh, tirada na autónoma de Lisboa e tenho uma pós-graduação em controlo de gestão e finanças empresariais na, no ISEG. Uhum. Entretanto, a gestão que acabo de fazer na minha vida é, é mesmo essa, a gestão das minhas próprias marcas e das coisas que vou fazendo e, e que para mim fazem sentido e acabo por um, por abraçar e, e aquelas coisas que eu gosto mesmo acaba por, por fazer e Transformá-las em negócios. Transformá-las em negócios. Eu acho que aqui consigo este caso. É. A Imérnia gosta, transforma num negócio. E correto, correto. É ao contrário de muitas outras pessoas que não querem nem sequer chegar perto do tal empreender, do tal uh, ser autónomo, ser patrão de si próprio. É verdade. Dá trabalho, é verdade, mas com determinação e, e, e garra, nós chegamos lá. E a costela de empreendedora vem de, vem de onde? da empreendedora, uh, acho bem um pouco da, da minha família também, da minha família e, e nós gostamos de abraçar novos projetos e, e desafios, desafios não é? principalmente. A parte dos desafios é o que eu gosto bastante e foi que foi este da, da bijuteria foi exatamente mais um desafio. Não é nada novo, obviamente já há mais pessoas a fazer e quando vejo, na verdade, uma colega minha que tinha peças muito lindas um, Todos os meus projetos são sempre assim, acabamos de ser um pouco em erro, não muito em erro, mas por coincidências. E então um, acabou por ser este ano que eu pensei: não, quero fazer alguma coisa na área de bijuteria, não quero uma bijuteria exatamente igual à que toda a gente já tem, uhum. quero algo diferente. Uh, claro que agora comecei só pelos brincos, mas a intenção é espalhar e, e fazer expandir mais. exatamente para outras coisas, colares e pulseiras. E quando começo a ver que afinal dá mais trabalho este tipo de bijuteria, eu acho que foi mesmo aí que eu disse: é, é para mim. É mesmo isso que eu quero. É, é, mesmo isso que é isso Então, mim. mas quando me só: ainda antes de chegarmos à bijuteria, que chega este ano, não é? já tinha um outro projeto? Já. Tenho em paralelo a, a minha Menta Brava, que hum, nós temos cosmética artesanal, que faço cosmética artesanal e também produtos alimentares artesanais. Tudo Guernos. certificado? O que o é que tem? Por exemplo? Biscoitos, compotas, tem a cozinha certificada e licenciada para o efeito, na parte da cosmética tem também um espaço de licenciado para fazer toda a cosmética artesanal e... e onde é que as pessoas ah. podem encontrar produtos da Menta Brava? No site. No site www.mentabrava.pt e também o ponto Tem .com. Tem que eu ainda me lembro. Sim, isso exatamente. Sim, é? isso, exatamente. Sim, sim, lembro perfeitamente. Colocando isso. o ponto .com ou o ponto .pt conseguem encontrar-me uh, no site. E então, já este negócio, eu não lhes estava a dar muito trabalho estava estava portanto é só para perceber aqui como é que surge hoje percebe é aí que eu quero chegar exato estava a dar trabalho mas já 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 está consolidado portanto já é algo que as pessoas já sabem já havia uma rotina já havia uma rotina uhum. já conhecem a menta brava já vão procurar já já sabem que podem ir ao site já, podem, já sabem que me encontram em alguns eventos mercados e inclusivamente alguns shoppings alguns centros comerciais e, e foi aí que depois eu pensei: eu, eu preciso fazer mais qualquer coisa paralelamente. Está, está, a, ficar aí, muito está a ficar muito, muito... soft, realmente. <laughs> muito... <laughs> não é? Sinceramente. Foi assim. E como em casa dizemos muito bom dia, porque eu sou de Santo Mé e Príncipe, mais pessoas. Pois não, não Exatamente, sou de Santo Mé. E temos sempre aquelas expressões uh, que vamos, vamos dizendo. E bom dia, que quer dizer bom dia. Em português também, uh, dizemos de manhã à tarde à noite, é mais uh, no sentido de não só dizer o bom dia de cumprimento, mas também de desejar o de um bom dia. Correto. Seja a que horas for do dia, seria no fundo um cúmulo de bom dia, boa tarde e boa noite. Boa noite, exatamente. Tudo bom, tudo em é bom. E, e tudo em é bom, exatamente, é, é mesmo bom. isso, tudo de bom. E fizemos um brainstorm em casa, portanto, uh, mãe, pai, e irmãs, para saber que nome é que, que, é que queríamos colocar. E fez sentido, fez todo o sentido um, ficar este nome. E, porque... e agora conte-me só uma coisa: disse que tinha uma amiga que começou aqui com a, a, tinha a bijuteria, que fazia esta cerâmica e teve curiosidade de fazer. Esta parte das manualidades é alguma coisa que, que já fazia sentido na sua vida antes ou não? A parte não fazia muito sentido, se bem que toda a gente, como eu costumo dizer na brincadeira, toda a gente sempre brincou com plasticina quando Sim, era pequena. Mas pequeno. com falta de jeito como eu. Eu sempre brinquei, é verdade, mas falhava plasticina nos tapetes. É mais isso. E, e eu... nas unhas. Depois ficava aqui nas unhas tudo sujo e fazia assim e é. mostrava as cores, não é. Não, Era mas... só basicamente eu destruir a plasticina. Mas acaba por ser um, um desenvolvimento e uma aprendizagem. Claro, claro, Sim, e é acaba muito por ser. mesmo quem faz isto faz bem, porque ajuda as mãos, não é? Uh... Metricidade fina. Correto, correto. e dá de, de algum esforço porque temos que amassar a massa, temos que amassar, portanto, desde o de início, temos que. É como se estivéssemos a fazer. É, não, estamos a fazer do princípio ao fim, estamos a trabalhar a massa, estamos a esticar a massa, depois como Mas já tinha este gosto, Já, acho fazia que, já coisas tenho. manuais, faz o sabonete, essas coisas, mas assim coisas. Uh... Assim mais nudanciosas, assim. sim. Já fazia com, com o meu filho, que gosta muito de, ah, okay. de brincar um, com as plasticinas, portanto, lá em casa, plasticina é o que. O que há mais? Portanto, isto foi então, quase tipo foi... uma plasticina mais. Sim, ele, ele ajuda também. Porque, uh, há peças que ele é que resolveu uh, escolher e fazer, até chama, dá nomes a alguns brincos que, que tenho aqui, e, e... Ah, é, é. Então, sim, Ai, portanto, ele uh, acaba por, uh, por ser também um, um, um ajudante, um coajudante. E então, foi, foi saber isto da cerâmica fria, e, e como é que é esta, este processo? Parece mais difícil, mas não é assim tão. É mais, tão difícil, mas é, é, é complexo, é verdade, porque requer trabalho. Porque nós temos que co cozinhá-lo. É fria, mas temos que ainda assim... Ah, é? Sim, temos que ainda cozinhar uh, a, a peça parte. para hum. ficar... Então quem é que a fazer? A hum. sua amiga? Ela ensinou-me a fazer, portanto, que, que também comecei a ver como é que, como é que ela trabalhava. Um, tive aqui, alguns workshops online um, para ver como é que se trabalha e apanhar o ponto e a textura boa e um, a parte boa de, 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 que já está apta para, para eu cortar ou desenhar conforme eu quero. E, e pronto, e já, já tinha mais ou menos. E como é que isto parte... vem? Isto é uma coisa que já vem com estas cores todas ou depois vocês é que juntam as cores? Podemos juntar como podemos uh, fazê-las simples. Algumas já já são uh, já vêm com a sua cor, as mais simples. Aquelas que têm mais complexidade, uh, por exemplo, as que têm uh, alguns padrões, essas sou eu que crio. Sim, os padrões, Portanto, isso somos nós é, que criamos. E então, decide criar uma marca uh, que tem aqui o bonde já. Inspirada em quê? Uh, Inspirada no Santo mesmo queria qualquer coisa que mesmo sendo em, estando em Portugal que, que me remetesse também às minhas origens e o bom é, é aquilo que, que nós temos tanto de, de desejar o um bom dia para toda a gente e, de, e eu sei que as mulheres quando vão utilizar o brinco vão usar seja o brinco ou seja o colar não é só desejar internamente que elas tenham um bom dia, mas é mesmo que elas se sintam com um bom dia. Com um bom, bom dia. dia. E porquê que acha que isto que está aqui é inspirado em São Tomé? Um, o nome é inspirado em São Tomé. Mas o nome é? O nome e é... aquilo que cria? Porque nós em São Tomé somos muito leve-leve. Leve-leve? Leve-leve, que é a expressão também de São Tomé, mas que eu não, já não pude utilizar. Somos muito... Na boa? Na boa. Somos muito na boa. Bem, e então é isso que eu quero bem, transmitir, bem, bem. que eu quero transmitir nesse sentido de uh, leve, leve, na boa e, e a pessoa ter um, um bom dia. É como se fosse, digamos, um talismã, digamos, de no, no, nos no, no, nas orelhas, no, na pulseira, uh, no corpo, digamos assim. E estava-nos -a, a falar que esteve a fazer várias formações. Inclusive, há aqui uma certificação como artesã, fala-nos sobre isso. Sim, um, porque esta. esta... Este, este projeto dá para que realmente nós podemos ser uh, artesãos e, e foi também que eu aproveitei, porque já tenho da parte da cosmética e da parte de, de, dos produtos alimentares. Vai aqui colecionando, colecionando formações. Sim, <laughs> forma, formações e certificações, porque também dá um pouco de não só credibilidade, mas também as pessoas sentem-se mais, sim, claro, mais claro. confiantes, porque sabem que sim, ela, ela faz isso, mas está certificada e, e sabe o que faz, é que está, que está a fazer, fazer. não é? Exato. É. E então foi fazer esta certificação? Foi fácil? Sim, é fácil, porque já tinha, o processo é exatamente igual ao que já tinha feito para, para os outros projetos. Portanto, era só uma continuação e o passo a passo que tenho que fazer do, do princípio ao fim, portanto, já, já, já não era nada, nada novo, era já recorrente fazer. E então, agora, como é que isto começa? Começa com uma ideia, agora se calhar vou pegar daqui, vou fazer um negócio, vou-me certificar, e, mas e pôr isto de pé, como é que funciona? Depois tem feito hum, alguns mercados e, como eu disse, faço alguns. Aproveita que leva coisas da menta brava, Correto. leva também o pipi, é bonde já. Leva o bonde já, é, ainda está em fase, digamos, embrionária, uh, apesar de ter já, já ter aberto este janeiro, mas as pessoas já têm aderido, já têm, têm gostado, não só pelas cores, pelas peças em si uh, e porque são sempre também diferentes. Muitas peças não são iguais, são únicas e. Pois, porque que é feita é. à mão nunca, nunca consegue ficar a ser igual. Eu acho que nós temos umas fotos temos. Uh, e se calhar podemos ir passando as fotos. Antes, não são muitas. Não sim, são pouquinhas. Olha, Portanto, por aqui faz. uns corações, estes são com pouca. Bem, têm cor, mas assim é mais light. Tem. Leve, tem leve. Sim. É leve-leve. <laughs> é leve-leve. Continuando? Sim. E como é que lhe surgem as ideias? Por exemplo, este aqui, que Ficou temos aqui várias, estas são muito bonitas, são, que têm uh, não só a cor, mas aquela impressão ali. Sim, pois vamos aprendendo várias técnicas. Mesmo os primeiros uh, que têm aqueles padrões, nós também vamos, vamos aprendendo. Vamos... Não é um carimbo, não é tipo um. Carimbo. Não, não, é mesmo feito. É a forma como moldamos uhum. a, a massa, é que depois fica, fica assim. Estes não, este aí é um carimbo, colocamos e depois vamos fazendo a montagem, vendo se fica bem, se não fica bem, okay. uh, que peça é que fica. Uh, temos também acessórios uh, que também complementamos porque fazemos alguma alguma conjugação de um com, brinco com... com um acessório específico corretíssimo exatamente e é nesse sentido que e aquele ali que tem ali é mesmo bem colorida aquele da ideia de para o dia dos namorados Sim. e este é personalizado também porque tem a flor e tem portanto sempre uma um detalhe diferente e vamos e vamos portanto tudo que é mais simples este para nós é para mim é o mais é o básico e Eu simples acho que são muito giros. estes são muito e as terminaram, mas temos aqui um montes de monte de coisas para ver. E então, queres começar por onde? O que está em cima da mesa? Como é que as pessoas podem encomendar ou ver isto? Portanto, agora estamos a 22, não é? 22 de junho. 22 de junho, exato. Temos alguma feira agora perto, temos. onde vai estar? Temos sim. Portanto, vamos estar um, ainda esta semana, dia 24 e 25, agora no fim de semana, uh, 24 e 25 de junho, no mercado, no Jardim de Miraflores. Okay. Uh, que fazemos todo, todo o quarto fim de semana do mês, terceiro e quarto fim de semana do mês. O ano. mercado é quando? É sábado e domingo? É sábado e domingo, sim, okay. portanto, 24 e 25. E vamos estar na Fiat do dia 30 de junho, agora no final do mês, até dia 14 de julho, uhum. na Fiat no stand 30. Que aí vão, te, vão estar as duas marcas e principalmente. Pois eu ia-lhe perguntar se estava sempre só a Bon já, se, se também tinha lá a menta brava. Também temos, também, também vou estar lá sempre com E qual é que tem sido o feedback das pessoas? O que é que as pessoas lhe têm dito sobre as peças? Queres que eu vá agora as coisas? Já não lá. Normalmente os que são diferentes são os que gostam. Que, não por exemplo, têm é os diferentes, por exemplo, o verde, uh, que parece uma flor, uh, mas que tem um ah, já o já verde, falo. o verde, o já roxo. O, o rosto ah, também são... ah, exatamente não precisamos, o verde eu mostrar. Não precisamos mostrar daqui. tanto o verde este acham aqui, é? acham exatamente o rosto que é muito simples é, é super simples mas sim. que, também gostam bastante o azul o azul com o dourado preta ah, também sim, sim. também aquele ah, ah, é gosta é amarelo ser é diferente exatamente o azul e o azul com o verde também que se parecerem. Uh, também únicos e são de, mais ou menos também... Diferentes. Não, as cores são muito bonitas. São, são mesmo de xerã, não é? Ele é, é, mesmo... é ali aqueles corações... Sim. E estamos a ver agora também aqueles mais simples, Correto. aqueles mais simples que estão lá, que estão ali. E então, as pessoas para irem, para encomendarem, têm que ir a uma destes sítios onde vai estar, não é? Ou no Instagram. No momento o site ainda está em, em, em construção. construção. E no Instagram uh, podem encontrar, portanto, bonja .biju. Sim. Encontram e... Mesmo, mesmo... E há ah. possibilidade de, de alguém, por exemplo, pedir uh, Personalizado Imagina, para dar uh, Uma lembrança Sei lá, às vezes nos casamentos de dão Ou para as, as damas de honor Irem todas, todas, iguais. Uh, todas iguais Sabendo que isto de cada um vai ser Mas pronto, sendo igual Vai ficar todo ou com a mesma cor, mas formas diferentes, é possível, é possível sim, falarem sim. consigo sim. para isto? Sim, podem fazer, podem fazer encomendas um, e, portanto, no, no, no nosso Instagram, podem fazer encomendas, contactar-me, uh, ou então mesmo também por telemóvel. móvel. Uh, fazem envios para onde? Para, para todo o Portugal e também para fora, porque a semelhança de, das outras marcas, também faço para, para Londres e, uhum. e para o estrangeiro também, e podem fazer o contato que faço o envio também. Muito bem. E quer dizer aqui alguma coisa lá para casa? Não sei. É seguirem que tenham um bom dia, portanto. Tenham um bom dia, não é? Um bom dia. E, e, que, e que apoiem portanto, este pequeno projeto que confirma bastante. Está agora a começar, não é? Mas que tem aqui muitas pernas para andar. Tem, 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 e tem muitas ideias ainda, ainda por surgir e que, e que ainda este ano certamente vão, vão estar cá fora. Quais é que são os planos? Portanto, colares. As as pulseiras, pelo menos colares e pulseiras, e sim, porque eu gosto de fazer. Pulseiras por pé, por exemplo. Agora está calorzinho, não fora. <laughs> e agir com as cores fica é? é. é sempre praia. bem. É isso mesmo. Também pendentes, portanto, é uh, pendentes, por, uh, há quem gosta de, de pendentes, portanto, para colocar. Uh, ah, os pins. Os pins, ah. uh, também temos, tem na linha para fazer uh, os portas-chaves, também dá para fazermos dessa forma, também dá para fazer os portas-chaves. E, e lá está, também pode ser personalizado, uh, seja como for, mas nós conseguimos fazer uhum. isso. Sim, fazer isso. Hey, Manny, e como é que se gera isto tudo? Os vários negócios, as idas às feiras, a, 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 o fazer, o ser mãe, porque depois também tem aqui mãe, como é que se gera isto tudo? É fazer uma boa gestão, portanto, uh, apesar de para mim o dia teria que ter no mínimo 48 horas, mas como não, não tem. Que ter, portanto, tem, tem que não. mesmo. Portanto, tem que mesmo fazer uma boa gestão e o que é prioritário e o que é menos prioritário. Fazer essas Portanto, vai gestões. Vai dando aqui um olho a uma coisa, um correto. olho a outra coisa isso tudo. Correto, correto. Muito prazer em recebê-la, Emérnia. Obrigado. Tudo bom aqui para este negócio, muitos e brincos. Quem sabe venha mais um negócio? Exato, não é? pois não sei, pode muito vir obrigada. mais um irmão, não é? Uma, ou uma irmã, não sabemos, um o negócio. <laughs> um negócio venha por aí e que nos venha aqui apresentar. Está bem? Obrigada, Sucesso. Obrigada. Tudo muito bom. E nós agora, uh, falando aqui de uh, não há duas sem três, quatro ou cinco, não é? Temos então aqui agora a nossa próxima convidada para receber, uh, a Sofia Franco. E vamos então passar um separador para a recebermos aqui com dignamento. Até já. É? Até já. estamos de volta e já aqui com a nossa convidada, a segunda convidada de hoje. É verdade. E temos connosco a Sofia Franco. Olá. Mãe de cinco meninas, que referimos no início do programa, responsável do blog Not Just For Moms, coach parental com especialização em adolescentes. Verdade. E tem aqui uma história engraçada, que isto ficou aqui marcado. Ah. <laughs> Seja muito bem-vinda, Sofia. Obrigada, obrigada pelo convite. Então vamos aqui falar um bocadinho sobre o seu percurso, formação. Sim, eu eu sou da área jurídica e uh, uh, ainda a tirar o curso, entrei e comecei a trabalhar na, na área bancária, onde tive em muitas muitas áreas. Um, Portanto foram 19 anos na área financeira. Portanto gostava dessa área ou fui sendo a, vinda, a vida a acontecer como alguém diz? Foi porque... sempre a vida a acontecer, vai, é? vai ficando porque passei agora sempre, é isso. Sempre, sim. passei sempre por várias fases fazem fase que gostava mais do que estava a fazer fazem que estava um bocadinho menos motivada mas mas ok foi foi correndo foram 19 anos ah, que, é que levaram bem, jeito, bem. É? sim um dia a minha filha naquelas naquelas uh, presentes que nos dão no dia das mães pôs deu-me um presente um desenho e dizia a minha mãe é bancária e aquilo fiquei ali assim um momento a olhar para aquilo e disse não mas então a tua mãe é tanta coisa a tua mãe não é só bancária não é porque ela teria escolhido esta esta Ficaria frase que que a minha a mãe é bancária a minha mãe tinha uns seis anos Sim. mais ou menos e, e eu fiquei assim ali a, a, a remoer, a desverir não é e pensaram, não isso não é não é só isto que eu sou não é e, mas pronto a vida continuou a ocorrer sempre com aquela ideia de não é só isto e então fui procurando fazer outras coisas que me interessassem mais e que pudessem mudar um bocadinho a perspectiva da forma como as minhas filhas me viam não é já tinha várias filhas aí sim já tinha já tinha três filhas <laughs> vamos lá sempre foi um desejo para andar encher para a casa encher a casa não foi, não foi só sempre... em ter muitos muitos filhos nunca tinha pensado em ter tantos filhos um tive a primeira e assim que tive a primeira pensei quer ter outra pronto e Porquê? Eu... gostou tanto foi fácil e tudo bom porque queria ter já logo pronto queria -te despachar era Ai, queria eu aquela a loja ficar Olha, Cláudia, a eu pensei sim, sim e agora são cinco não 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 <laughs> mas eu assim definido de e feito não há <laughs> mais nada foi passado dois anos tive logo a minha segunda filha portanto elas só têm dois anos de diferença um, uns anos depois um, aconteceu a terceira não foi planeada, ah, mas é eu descobri... Claro. Tenho medo disso. Descobri, não, acontece. Temos de ter cuidado. Que muito acontece. cuidado. Está <laughs> tudo lado. Mas foi ótimo para ficar descansado, porque a terceira... A terceira <laughs> de foi espetacular. A terceira, a terceira vez que fui mãe foi uma maternidade muito mais calma, muito mais consciente e eu consegui aproveitar mais que tinha aproveitado do que tinha aproveitado antes. Portanto, nós estamos noutra fase, estamos mais tranquilos, também com a idade. Também talvez eu eu relaciono também com a idade, Ou com a maternidade, também. mas também com a experiência. Isso, Já sabemos que o tempo passa rápido mais e portanto tentamos ali aproveitar cada -se. segundo. É verdade. Exatamente. Eu penso e essas nessas coisas. <laughs> Hoje disse ao meu filho, daqui a do, o dobro do ano já é isto que vais a conduzir. Quando se apanhámos uma fila enorme, eu disse: Olha, se tivesse a carta, já vinhas para aqui para a frente, e eu ia ali ao banco no instante, que isto está uma fila tão grande, dava para eu ir ao banco, vim-me embora e apanhávamos me ali à frente. Mas daqui a nove anos já dá. Portanto, Não, mas é, tempo, é verdade, nós começamos está. a pensar é que daqui a. É... passou mais bocadinho, um é, já está, já está o tempo passa a pronto. Passa muito depressa. E depois veio a terceira e depois veio a quarta e depois veio a quinta. foram assim logo todas seguidas. <laughs> E, e nada para mim não porque depois da terceira eu pensei olha podíamos ter outro podíamos tentar Ai, o, menino, o menino Podíamos tentar o menino podíamos tentar o menino podíamos esse pronto e então veio a quarta, e depois da de quarta, pronto, olha, já que são quatro ou cinco, é mais ou menos a mesma coisa, não é? Em termos de logística, ter ah. quatro também tem não, cinco. é verdade, eu acho que até Ai. três ainda cabem no carro de cinco lugares, eu sou muito pragmática nestas coisas, três ainda cabem no carro de cinco lugares, não é? Já não é problema, porque eu já tinha um carro de sete, portanto, comprei um carro ah, de já de tem quatro, realmente é verdade, já tem que ter realmente, um carro de sete. Epa, ainda tenho dois Ai. lugares. Uma é, exato, não ainda tenho é. um. Sim. Não, agora já não já achei. Pronto, e a agora já sistema... ocupou o carro todo, já agora já as carrinhas novas agora já está ocupado já, já, já não cabem mais no carro é, exato né? dá <laughs> pa, as carrinhas de aluguel ainda dá para conduzir com a carta normal. já todas dividem um quarto também portanto já não é. já tá. <laughs> Muito, é, engraçado. É, muito engraçado. Mas a logística não é a mesma? Não, a logística não é a mesma, não é nada a mesma. não é? A logística é muito diferente. Eu, se, eu, quando vou distribuí-las à escola, eu demoro uma hora e meia, todos os dias, para distribuir as cinco na escola. <laughs> e é tudo relativamente perto. Mas não... É deixar e apanhar. É, só só para sabermos, que idades é que elas têm Sim, agora? A mais velha tem 12, depois a Clara tem 10, e depois tenho uma com 4, uma com 3 e uma com 1 ano. Um ano? Sim, um aninho. Ah, então eu é, fui mesmo há pouquíssimo Sim. tempo? Sim, pois, nasceu em maio. Portanto... <laughs> Mas é na boa, eu gosto como a Sofia. Sim. É assim, é, não custa nada. E é, é, é muito bem assim. E então, no meio desta dos filhos todos, das filhas todas, isso é meninas, é verdade? Sempre quis ser mãe de meninas? Eu sempre quis ser mãe de meninas, sim. Claro. E sim, sempre quis ser mãe de meninas. Agora, também gostava de ter tido a experiência de ser mãe um de rapaz, claro, Porque claro, claro. as meninas não, são não todas muito ligadas ao pai. E nós acabamos por... Uh... São todas ligadas ao pai. Todas, todas, todas viradas para o pai. Portanto, sim, gostava de ter tido a experiência. Mas não tendo, estou feliz porque eu sempre quis ser mãe de Sim. Meninas, sim. Que engraçado. E bonequinhas, não é? Sim. Então, no meio desta, desta, deste percurso dos, dos filhos todos... Percebeu que, que queria ser mais alguma coisa? Sim. Ou seja, eu comecei queria por dar um tirar... exemplo diferente às filhas. Eu queria dar um exemplo diferente às minhas filhas e queria principalmente ter tempo para elas. Não é? E no meio de tudo isto, eu acabei por perceber que tinha que deixar uma coisa para conseguir fazer outra. Bem. Então deixei a área bancária, é? despedi-me e pensei: agora eu vou tirar tempo para mim e para as minhas filhas, vou ser só mãe. Mas a coisa não correu assim tão bem a nível emocional, não é? Nós não conseguimos digerir 19 anos ou 20 anos ou uma carreira inteira, de repente nós não esquecemos não os hábitos. não acontecer? Não, eu não pensei eu que isso estava fosse tão acontecer. Eu pensei que, que estava tão cansada e que precisava de tanto tempo para elas, que a rotina era tão complicada, que ia sentir-me bem. E um dia estou a passear com elas e encontrei o nosso Presidente da República, que por acaso foi meu professor na faculdade que e, e, e fomos fa e falámos de fomos... um lado. Sim, pois fomos que... só comer gelado. Não é, mais... não, é verdade, fomos mesmo comer lado e ele estava lá. Que ele gosta e... dos gelado, já toda a gente agora sabe do gelado. Eu também gosto, adoro a marca, Sr. Presidente, pode-me oferecer sempre. Eu só me dava ali o limão. Mas é, é mesmo verdade. A a filha é disse: Olha, o Presidente da República disse: Olha, eu vou lá falar com ele, talvez ele ainda se lembre de mim. Não sei se lembrava ou não, mas tivemos ali uma mas conversa. Mas foi, foi simpático. Sim, foi simpático, falámos. Ele disse: Ah, eu conheço. Agora Bem, enfim. E a. Entretanto, faz-me uma pergunta, dizem: Então, e agora o que é que tu fazes? E eu respondi: Sou só mãe, mas assim engasguei-me. Sou só mãe, não é? Sou só mãe. Mas isto é um estigma que há, porque não é só mãe, ainda por cima tem tantos filhos, mesmo que tenta... só tivesse. É verdade, nunca se só mãe, não é? Mas aquilo também não me soou bem. Portanto, foram ali dois insights que me levaram a pensar e a refletir muito sobre o que a é que eu filha queria. E o da a minha filha e o Presidente da República. <laughs> sobre o que é que eu queria para o resto da minha vida. E sem pressão. Comecei a pensar e, e percebi o que é que queria fazer. Fiz, fiz um, um curso de autoconhecimento, primeiro para proveito próprio, para tentar perceber o que é que, o que, é que eu queria. E o, a, a relação foi tão boa que eu pensei, é isto que eu quero fazer. Eu quero ajudar as outras pessoas a perceber... A a conhecerem-se, a basearem as suas decisões no autoconhecimento, porque esta é a melhor decisão que nós podemos ter na vida, conhecermos a nós próprios. Porque depois de nos conhecermos a nós próprios, o restante flui muito mais facilmente. Então é isso que eu faço hoje em dia. Muito <laughs> bem. E só uma pergunta. Neste percurso, eu não sei se antes do gelado ou depois do gelado, <laughs> uh, mas neste percurso já, já escrevi algumas crónicas, sim, não é? Sim, sim. Eu sempre uh, já... Antes do gelado, muito antes, antes dos do lados, sim, eu comecei então a escrever Deus. crónicas relacionadas com a maternidade. Escrevi para revistas, para sites. Uh, e também no meu próprio blog. Quando portanto, tinha quantas filhas? Já porque tinha muitas filhas? Tinha hoje, três. Com, com as três. Sim. As três já eram uma conta as boa. As três já eram uma conta boa. Então fui, fui escrevendo, efetivamente, a pedido para algumas revistas. E para qual era o sites. feedback das outras mães? Identificavam-se? Identificavam-se muito, porque eu retratava muito a maternidade real, portanto, aquilo que acontece no dia a dia, não é? Aquilo que é rotina, aquilo que mexe conosco como mãe, como mulher, não é? Um, e então as pessoas acabavam sempre por se por identificar. Se identificar. É, é, é isso que é o segredo dos blogs, das páginas, seja o que for, é esta genuinidade. Eu acho que sim. Eu acho que é importante. Eu acho que as pessoas vão uh, aos blogs, ao Instagram, para verem hum. algo que, que com, com que se identifiquem, não é? Pelo menos eu acho que este é o verdadeiro sentido, não é aquilo que realmente ajuda a outra pessoa que está do lado de lá a acompanhar-nos e que nos leva a seguir. Uh, e portanto eu acho que sim que é o segredo é esse. E então, uh, tem aqui uma frase uh, que achámos aqui muito interessante, tem aqui várias, mas que refere que a cada bebê nasce uma mãe nova. Sim, eu acho que o nascimento de cada bebê. Um, facilita o nascimento de cada de cada mulher novamente o renascimento porque nós como, como não é nenes, já aceitante então ao fim do quinto já não, tive quatro filhas e ainda tem uma outra rapariga são sempre diferentes são sempre diferentes e nós também somos diferentes ao longo da nossa maternidade é, é verdade não somos iguais para o primeiro filho como somos para o segundo e nem devemos ser porque eles também não vão ser iguais. Eles não é? também não são iguais. E, portanto, nós temos que tentar encontrar um meio termo entre aquilo que nós somos e aquilo que nos vamos apercebendo uhum. que eles são, e tentar a tra a trabalhar a nossa relação a partir daí, não é? E nós nascemos sempre de forma diferente. A partir do momento em que temos uma criança dos, nos braços, que chamamos e de. E brilhou os seus olhos, é? De... É verdade, porque isto o é mesmo sentido e é mesmo verdadeiro. É. Uh, nós nascemos de novo. Não é? E há tanta coisa que mexe connosco durante a gravidez e depois durante o pós-parto que nós acabamos por ter que, não é fazer um luto, mas é quase como fazer um luto da pessoa que já fomos para voltar a ser uma nova pessoa melhor, não é? Sempre no sentido de ser, de ser. Não deu nada disso, porque não percebo mesmo, não sou psicóloga, mas é aquilo que falou, acho que é o que algumas pessoas não fazem e por isso ficam Uh, muitas vezes deprimidas e tristes que é não entendem que há uma coisa que aconteceu que agora já não vai ser igual que vai ter que ser, vai ter que ser diferente não quer dizer que seja melhor não quer dizer que seja pior mas a pessoa vai ter que ser existir de uma outra maneira que até ali que antes não era possível é verdade é mesmo isso vai ter que ser diferente e quanto mais depressa nós aceitarmos que vai ter que ser diferente mais depressa nós vamos conseguir um, abraçar essa nova pessoa, esse novo eu que nasceu ali. Refere que uh, as crianças não precisam de pais perdidos. Não. encontra muitas mães perdidas eu encontro muitas mães perdidas sim principalmente porque não estão resolvidas consigo próprias não é porque acabam por culpar o filho ou os filhos por não conseguirem fazer isto ou não conseguirem fazer aquilo e ou às porque vezes tiveram que deixar de fazer ou alguma tiveram coisa tiveram que deixar de fazer e, e acabam por ficar perdidas porque depois vem a culpa não é porque há aquela tomada de consciência de ai ah, eu não devia ter feito isto eu não devia ter feito aquilo eu sou uma mãe eu sou uma pessoa e, e acabam por ficar perdidas entre o que eu queria ter feito que eu não devia ter feito o que eu gostava de fazer e então e só o facto de pensarem não é às vezes isso é um peso muito grande é um para peso é um peso muito grande as mães têm muita culpa às costas muita pressão às costas e na verdade são só mães não são supermulheres não é e são humanas e convém que o sejam e não tem mal nenhum os nossos filhos a, perceb a perceberem se das nossas Fragilidades, não, não, é, é uma Saberem característica que, humana. Exatamente, que às vezes também. Eu acho que isso até é um bom ensinamento. Os, os filhos verem, a mãe está triste ou está frágil, mas daqui a bocado a mãe também está bem, eles claro. verem. Eu também posso ficar triste, daqui a bocado, se calhar também posso ficar Eu acho ficar que sim, bem. eu acho que eles aprendem as, as nossas ilusões Ou exemplo. Não é? Portanto, não há por que esconder, há que aceitar aquilo que nós somos. Como estamos, não é? Como estamos. Se for necessário pedir desculpa, se tivermos uma ou outra atitude que não foi tão boa, pedir desculpa. Olha, desculpa, não devia ter feito isto, realmente. Eu acho que isto é gera mais conexão com os é nossos humano. filhos, uhum. não é? Porque é humano, gera humanidade, do que tentar estar sempre bem. É? Porque há uma altura que nós não vamos conseguir estar sempre bem sim, sim. connosco próprios, e, e isso é que faz ficarmos perdidos. É, é quando não estamos bem connosco, quando nós estamos bem connosco, quando nós estamos alinhados com aquilo que somos, com a nossa personalidade. Não é? Ou seja, a pessoa quer ser uma coisa e está a ser outra, exatamente. ou sei lá o quê, exatamente. ou não é tudo aquilo que quer ser, Exato. está perdida, lá está, está a exatamente Está exatamente. exatamente. E, e nestes seus, uh, neste seu blog Crónicas, uh, que junta agora aqui. Uh, é coach, ok. Foi aqui fazer este percurso, mas tem a, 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 sua, a sua experiência de vida, não é? Claro. Gerir cinco crianças é complicado, já dá aqui uma. Sim. dá muitas bolas, não é? É muitas bolas no ar ao mesmo tempo. Sim. Uh, dá muitos conselhos. O que é que o que, é que não, diz Eu evito dar conselhos porque eu acho que cada pessoa tem a sua realidade, não é? O que eu o que eu gostaria que as pessoas fizessem quando vêm ter comigo e o meu processo de coaching é orientado para isso é que as pessoas, as próprias pessoas cheguem lá sozinhas, não é? Que se orientem. É uma frase que tem também é que não dá conselhos. Não dou conselhos, não dou porque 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 a sua realidade não é a mesma que a minha pode resultar para mim mas pode não resultar para si eu estou a falar que cada pessoa é única tem a sua própria personalidade o filho dessa pessoa já é um pequeno. é uma pessoa também em formação já, é mais outra, outra, já com a sua outra personalidade e portanto aquilo que eu, que eu que eu faço é eu tento que a pessoa se conheça o máximo que conheça a personalidade do seu filho coloca aqui os pais em vantagem não é Sim. para que possa então descobrir eles próprios a melhor forma de se relacionarem e de estarem na vida é? como pais e como filhos. Uhum. E qual é, quais é que são as dificuldades que lhe apresentam uh, mais vezes? Lhe Os aparecem? adolescentes aos pais. É porque às vezes... Podemos começar de um lado, começamos pelos <laughs> pais e depois falamos dos adultos. Em termos de, de parentalidade, uh, aqui é muito difícil. Uh, a adolescência acompanho é uma pais fase... e mães. Eu acompanho, sim, acompanho pais e mães e acompanho... Não só mulheres. Era, não era só a mulheres, que tu, não. Mas acompanhamento também a pais. Por exemplo, em situações de divórcio, o que acontece? Há sempre um pai ou uma mãe que se sente mais distante do filho. Ou que acha que o filho acabou por tomar o partido da mãe, ou... Enfim, sim, sim, sim. Tem, tem a culpa, tem tudo isso, Há sempre, é sempre uma situação complicada. O divórcio é sempre, é sempre, uma, uma, é grande, sempre uma, uma grande guerra. É sempre uma grande Acho guerra, exatamente. Façam tudo certo e tentem é um, que... E mesmo internamente, é uma guerra interna, não é? É uma guerra, é? é uma quebra, é um, é um fim de um ciclo, é o um início de um novo. Então o que eu faço é trabalho efetivamente com os pais, com os mães, indiferente, com os filhos, no, sentado, no sentido de tentarmos perceber qual é a visão... Que o filho tem da sua dinâmica familiar não costuma ser tão mau como aquilo que os pais, os pais imaginam. Acham que é pior, não é? é os medos pais... levam as coisas mais na boa. Sim. e trabalhamos no sentido de uh, tornar funcional aquela nova relação, não é? Portanto, passamos pelos medos, passamos pela culpa, passamos pelas crenças, tudo, todas essas pequenas coisinhas que nós temos aqui a mexer na nossa mente que depois façam com que o nosso comportamento não seja adequado. Aquilo que é necessário que uhum. seja, não é? Por sim. exemplo, num caso de um divórcio, por acaso não tínhamos aqui, mas eu acho que é um exemplo da, de uma situação que é muito desafiante, sim. Uh, com crianças e com adolescentes, sim. não é? É muito sim. desafiante. Uh, isso que estava a dizer de haver sempre um pai ou uma mãe, pronto, um, do, um dos pais que sente que, que fica a perder, como é que dá a volta a isso? Uh, primeiro, ou como é que tenta dar a volta a isso? Sim, primeiro é. é Normalmente isso é sempre uma crença da própria pessoa, não é a realidade. Ou seja, não. Não é? Não... Há sempre um pai que, se calhar, fica mais. Ah, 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 bem, hoje em dia há muitas guardas partilhadas. mas mesmo As guardas, assim, normalmente, hoje em dia são partilhadas. Já são todas partilhadas, Sim. não é? E, e um pai que tem esta que é... consciência de que eu acho que uh, ele está mais próximo da mãe é um pai que. Primeiro tem que trabalhar a sua própria culpa, não é? Porque nós quando pensamos algo em relação aos outros, normalmente estamos a refletir algo que nós é próprios sentimos. Mas até disse que as suas filhas são sempre muito agarradas ao pai. São, há exatamente. Sempre... A ligação há sempre não tem ligação. a ver é com o divórcio e, e com e com... É dos pais, é um amor, é os pais e as meninas, é um amor diferente, não se explica, só se sente. E, e então, primeiro é preciso que a pessoa trabalhe o seu a sua, própria, o seu, a sua própria crença, não é? Eu acho que ele ficou mais ligado à mãe por exemplo, é um problema. Ou ele faz mais coisas com a mãe do que faz comigo. E porquê? E porquê é que a pessoa não pensa então agora eu vou fazer também coisas com ele? É um processo, lá está, tem que haver esse processo. Porquê? Porque nós adaptamos o nosso comportamento à crença que nós temos. E se nós acreditamos que ele está mais ligado à mãe, então eu não vou fazer mais nada porque eu já sei que ele está ligado ah, à mãe. Não é? Adaptamos todas. o é um nosso problema. comportamento. E isso é um problema. Então o que é que nós vamos mudar? Vamos mudar esta perspectiva da pessoa, não é? Vamos tentar efetivamente perceber a crença que tem, o que é que o levou até aqui, o caminho, a visão que a pessoa tem. o trabalho com, com a visão sistémica, não é? Vamos representar sistemicamente a visão que a pessoa tem daquilo que é agora a sua família. É? Podemos incluir ou não a ex-mulher, a partir de incluir-se, não há motivo para não incluir, acaba por ser família, quer se queira, quer não se queira. É a mãe dos filhos. É a mãe dos filhos, Bom, não é? portanto, está não é, ali. Não é por vamos ter a, a sua é visão, é visão e vamos deixar que a pessoa adquira o conhecimento, não é? ou que seja, que deixe que aquilo que é subjetivo passe a ser objetivo, ou seja, está ali representado, é isto que tu sentes. Aquilo que tu não consegues. Processar está aqui nesta visão. É isto: tu vês o teu filho mais junto da tua, tua ex-mulher, vês o teu filho mais afastado de ti, mas isto não tem que ser a realidade. Então, a partir daqui, vamos trabalhar. Não é? Vamos ver quais são as crenças limitadoras que estão aqui a impedir-te de te aproximar do teu filho, porque é que tu achas que tens culpa neste processo. E trabalhamos a partir daí. E vai, e vai falando com a pessoa e, e tentando desconstruir, sim e normal, isso é um a método. pessoa a ter uma, uma É um ação. método, não é? eu uso um método, porque eu acho que é importante nós termos um, um método definido em, todo, em tudo aquilo que nós fazemos. Então, são dez sessões e no final das dez sessões a pessoa vai com certeza ter conseguido ultrapassar este obstáculo e sentir-se pronto para, para ter uma relação mais conectada com o filho. E há, por, há bocado perguntavam me se eu estava a fazer pergunta em relação aos pais ou aos filhos, e como é que é dos filhos? Porque, Porque os... há filhos que não gerem muito bem estas situações. Sim, parece... os filhos Demoram. na adolescência é todo um mundo novo. Ou seja, a adolescência é aquela fase que eu digo que é crítica. Nós falamos, estamos muito habituados em falar em traumas de infância, mas eu acho que os traumas nós adquirimos na adolescência. Isto é, uma perspet... é a minha perspectiva do trabalho que faço com eles. Porquê? temos aqui várias pessoas lá está nós nós vamos ouvir e cada um encaixa sim, sim. a boa maneira de é que quero, claro isto é uma visão mais pronto é uma visão muito pessoal isto porquê? porque nós na adolescência estamos a descobrir-nos ou seja estamos são emoções são sensações são sentimentos que nós ainda não tínhamos experimentado antes e vamos estar a experimentar e experimentamos como gente crescida. ou seja tudo aquilo que nós sentimos já dói não é já, já dói, dói já dói, dói sério ainda mais porque muitas vezes não entendemos o motivo ou a causa. Acho que a adolescência é, é um pânico. Hum, mexe é. com tudo, não né? é, é? Mexe com a tudo. Pessoa não, Lá a está. pessoa sente tudo. Mas não sabe bem o que. É. Na realidade, eu acho que não, não sei explicar, não sabe definir. Não sabe. Então fica, mas sente muito, muito, muito. Lá está a importância de ter alguma boa ligação com os pais. É justiça. seja, é, os pais é, é, é. Pais a ver seja, a, é esta conexão. É preciso que o, que o adolescente nunca se sinta sozinho. Podemos dar espaço, porque às vezes eles precisam, não é? Podemos dar espaço, podemos dar escolhas, mas é importante que eles saibam que, olha, nós estamos aqui. E aceitem. que eles depois não querem beijinhos na escola. Sim. <laughs> É verdade, filho. Já não É verdade, O que Meu filho diz que eu não lhe posso chamar velhote. Que disse, ah, essa, já não sei o que ele disse. Ah, isso, isso parece conversa de velhote. E ele, velhote, ofendeste o meu coração. Eu disse, então eu posso te chamar o quê? Filho Afonso. Criança, adolescente. Adolescente também gosta disso. Tu não és adolescente? <laughs> mas adolescente pode ser. Ah, pronto, é uma coisa crescida. Também. É uma coisa crescida, porque ele já acha que... Eles querem é esse... ser crescidos. E os estímulos... Eles querem ser independentes, de crescer. Os estímulos hoje em dia também são diferentes, não é? Há muito mais estímulos agora do que havia na nossa mas eu altura. Mas também queria crescer rápido. E, portanto, nós temos toda essa pressa e hoje temos mais meios... E depois brincávamos com, com as, Eu brincava com as bonecas às escondidas em casa. Sim. Na rua já. Mas acontecem já não esses difícil. conflitos, não é? São conflitos Sim. internos que eles sentem. Então, e é aí que eu entro e que eu posso ajudar. Como? Primeiro, quanto mais depressa o adolescente se conhecer, mais depressa ele vai conseguir lidar com as frustrações da vida. É? Se nós queremos adolescentes felizes e seguros, temos que lhes dar empoderamento. Temos, toda a gente fala do empoderamento feminino, mas aqui é preciso também empoderar os, adolescente. os adolescentes. Sim, porque eles Como? precisam. Com técnicas, com, com, tornando-os conscientes das suas capacidades, tornando-os. Afastando-os o mais cedo possível das suas crenças, daquelas que trazem na infância. Uhum. E o quê? Eles só trazem crenças da infância. Nós, como adultos, trazemos crenças que adquirimos ao longo da vida. Eles não, eles trazem as da infância. E da infância quais são? São aquelas do. Não tem jeito para matemática, o melhor é estudar português. E ele, lá está, adequa o seu comportamento àquilo que foi ouvindo. Eu não tenho jeito para matemática. Se não tenho jeito para matemática, mas vale estudar português. Não é uma crença que ele vai adquirindo. E isto é em termos. Uhum. práticos. Sim, uma coisa simples. Sim, uma coisa simples. Não vai ofender ninguém, nem não, estamos a tocar em nenhuma área sensível. Não estamos, estamos a tocar em sensibilidades. E vamos ouvindo isto ao longo da vida e vamos adequando o nosso comportamento é aquilo Quanto mais depressa nós trabalharmos estas crenças nos adolescentes, mais depressa eles vão sentir-se capazes de liderar a sua própria vida, de, de, de seguirem o seu caminho. Se calhar, mesmo escolherem, que não têm matemática, mas querem matemática. Escolherem vão matemática. o que querem e quanto mais depressa nós percebermos que efetivamente, uh, qual é a sua personalidade, e que traços muito fortes é que ele já identifica na sua personalidade, mas parece ele vai adequar o seu caminho sem sentir um conflito interior, sem sentir que o que está a fazer não é adequado. Uhum. É? e é, é por aí que eu trabalho muitos adolescentes nesta fase que estão perdidos que chegam até a mim pelos, pelos pais não é? que são sempre claro, os pais que o pai, trazem sim. ah ele tem que ir para a faculdade mas ele não sabe o que é que Pronto, quer porque é que um, uma das coisas que faz é que pois ajuda é aqui a decidir o futuro ah, sim é. ajudar a decidir o futuro mas a encaminhar não é Como ele é não sabe aqui? não sabe o que é que faz não o que, é que o que, é que quer fazer vai para a psicologia porque o amigo dele também vai para a psicologia mas isso, mas isso é. nós nessa cadeira temos muitas pessoas que nos contam essa história é verdade não é porque perguntamos quando temos assim mais não tempo o que, é que eu perguntamos mas porque é que foi essa profissão ah, não sabia, um amigo foi... Ah, na altura íamos todas, uma, um grupo de amigas... E muitas vezes as decisões deles são tomadas neste sentido. Eu não quero perder os meus amigos, vou por ali. Portanto, vai pelo emocional, não é? Vai por vai por aquilo que conhece. Não, não quer sair da sua zona de conforto, então vai para claro. onde vai. E, e o que eu faço é, efetivamente, ele até pode decidir escolher aquilo, pode ser o indicado, mas tem que ir porque tomou consciência de que, que aquilo é o que era caminho que, que quer. Evitamos que depois, mais tarde, ele esteja um dois ou três anos... Um curso e afinal não é aquilo que quer, não é? Vai, porque depois muda, vai para outro, é um, um não é? Ou até acaba o curso e até iniciar a sua profissão e depois anos mais tarde percebe não, não era nada disto que eu queria, não é? Passam ali anos a remoer no seu, dentro de si, uma coisa que tinha sido tão simples, não era? Fazer um processo de coaching e indicar ao, levá-lo a tomar a sua decisão mais consciente. Portanto, neste processo de coaching, neste caso específico para. Uh, perceberem o que é que serão as suas aptidões. A aptidões, sim. Não é? Uh, o que é que faz? Fala com eles, percebe o que é que eles gostam, eles vão falando sim. sobre isso, eles próprios entendem o que é que gostam. Vai, há uma narrativa e os adolescentes são sempre ótimos neste processo porque estão muito mais abertos do que os adultos, são muito mais receptivos ao trabalho que nós temos a fazer com eles e, portanto, há a primeira construção de uma narrativa. Vamos tentar descobrir o que é que ele gostava de fazer, como é que ele se vê e depois em cada sessão, há uma técnica de coaching utilizada, não é, para ele visualizar-se, fazer alguma coisa que gosta, descobrir o que gosta e motivá-lo para a ação. Portanto, eu costumo dizer que são duas fases, que é a fase da desconstrução. E depois a fase da construção. Primeiro é preciso desconstruir tudo aquilo que aquelas é ideias que estão lá. ideias pré-formadas. já tanta informação, mas parece que muito. ainda estão mais baralhados muito baralhados, tá? porque as opções são tantas, não é? Eles podem ser o que quiserem que. ou às vezes não, não é? Às vezes podem ser só aquilo que nós lhes indicamos que. Podem ser. Mas bem, enfim, as situações são variadas. Eles têm tanta informação que acabam por ficar. E agora vou para isto, vou para aquilo, mas este é parecido, aquele também é engraçado, eu não sei. Eu não sei, coitado. E nunca lhe aconteceu porque são, vão porque os pais os levam. Sim. E os pais vão na tentativa que lhes indica um caminho que não seja aquele Porque que nós quer. achamos que fazemos, estamos sempre a fazer o melhor para os nossos filhos. Queremos sempre Saber o melhor para eles. Porque não eu é por sei, mal. eu conheço, não é? ele, não se vai dar ah, ele, ele não está a bem naquilo ele não é para a vida dele. Ele não gosta, ele gosta de falar com pessoas e lidar com pessoas. E ele está a escolher uma coisa que é um design gráfico, por exemplo. Não, ele não tem jeito para aquilo, porque. São crianças nossas, não é? Como pais. E já não, é, já não é um problema do adolescente, é um problema do pai ou da mãe. Ai. Mas sim, acontece com frequência. Mas quando a pessoa entrega, digamos, quando me entrega um adolescente, à partida tem que estar consciente de que a escolha vai ser sempre do filho. Não é? E o importante é esse, é isso. Portanto, mesmo que ele escolha ir para fotografia, já estando matriculado num curso de direito. É a fotografia que vai fazer feliz. Eu normalmente costumo fazer uma frase, uma pergunta aos é pais. Olha, que, ó, é... que essa, essa, essa é um bom exemplo de como pode ser difícil. Mas é, há uma frase que eu costumo. Uh, há sempre uma pergunta que eu faço aos pais: que é, O que é que tu queres que o teu filho seja quando for crescido? E eu, a maioria dos pais responde: Eu quero que ele seja feliz. Não é? Nós, quando pensamos Mas, nisto. Inicialmente está não... certo. Certo. <laughs> Agora vamos gerar a próxima pergunta Está certo, então se queres que ele seja feliz Ele só vai ser feliz se conseguir encontrar Aquilo que quer ser dentro daquilo Que ele é E portanto vamos lá trabalhar, Faz bem, vamos, trabalhar vamos trabalhar o autoconhecimento Vamos trabalhar as limitações que ele possa achar Que não vou para isto porque não tenho jeito para matemática Então vamos lá trabalhar isso não é? E aqui estamos a entrar nos minutos finais Só para Sim. falar Porque a adolescência é, um, é uma altura em que há muitos embates não é? Falámos aqui do divórcio, é uma situação específica, Sim. mas mesmo sem divórcio, família es uh, especial, há muitos conflitos entre pais e filhos. Há muitos conflitos entre pais uh, e filhos. Qual é aqui o seu papel uh, conciliador, deduzo? Sim, uh, eu posso trabalhar isto filho? em conjunto, portanto, trabalhamos os pais e os filhos, fazemos sessões em conjunto, trabalhamos a relação, ou normalmente posso trabalhar os pais ou os filhos. Conforme for a situação, não é? Uh, em termos de pais, quando há estes conflitos, normalmente os pais sentem sempre que a culpa é sua, porque não estão a fazer bem, não estão a agir e isso leva a que eles sintam. É, não, não pensam sempre que é do adolescente? Ele <laughs> eles é. pensam ah, no, na adolescência como uma fase má, não é? Toda Difícil. a gente tem a consciência que Cor. a adolescência é uma fase má, é uma meu, fase péssima. Medo, medo, E tomam normalmente, <laughs> normalmente, uh, culpam aquilo que sentem por aquilo que o adolescente faz. Ou seja, o adolescente isola-se, o adolescente não conversa, o adolescente uh, bate com as portas, o adolescente faz birras, há muitas birras durante a adolescência. Uh, enfim, Já é fala mal, é, é, é ele, é ele que faz, ok? Mas a culpa é minha, porque em alto, em alguma altura da minha eu parentalidade, não eu não soube falar com ele, eu não soube, não sei o quê. Então pronto, é isso que nós temos que trabalhar. Primeiro com o adolescente, a perceber os comportamentos, de onde é que vêm, e depois com os pais, trabalhar esta fase do eu não, não é assim, não é? Vamos, vamos unificar. Uh, disse há bocado, e há uma frase que também tem, que uh, não dá conselhos, mas que coloca os pais em vantagem, como claro. assim? Eu trabalho com, uma, com o Enneagrama, que é o um mapa das personalidades. E o Enneagrama identifica claramente o comportamento de cada uma das personalidades. Portanto, os pais fazem um teste para avaliar a sua personalidade, se ainda não souberem qual é, e os filhos também fazem um teste para avaliar qual é a personalidade, sua personalidade. E faço o um mapa, portanto, eu coloco os pais em vantagem na medida em que. Eles vão conhecer também o seu filho de acordo com a personalidade que é e, portanto, se estivermos perante um filho confrontador, uma personalidade confrontadora, não vale a pena nós tentarmos apelar-lhe ao sentimento, porque é algo que simplesmente ele não vai perceber. Portanto, não vale a pena falar. Uh, uh... Temos que ser diretos para um para um filho que tem uma personalidade confrontadora. Não vale a pena triste. porque ele não vai não vai ouvir, não vai entender e por isso é que nós mas, às mas vezes dizemos: assim, ah, sentido. ele fala mais. Fala mais com o pai. O pai é bruto, mas mesmo assim ele ouve mais o pai. Porque é ali que, é ali que está o gatilho dele, é, é assim que ele percebe. Portanto, se o seu filho tem uma, uma personalidade confrontadora, ele só vai perceber se tu fores direto. Se é direto, não tenhas medo de magoar. Já se for uma personalidade emocional, mais ligada ao emocional, se eu lhe disser assim, vem embora! Oh, sai daí! Ele vai levar aquilo ao sentimento. Sim, é? fica todo estressado. Então stressado. eu tenho que falar de outra maneira, fica todo estressado. É dessa forma que eu coloco os pais em vantagem, conhecendo-se e conhecendo o filho que tem à frente. Oh, meu Deus, e depois quando sai um filho que é o meio dos dois, é uma salada difícil. <laughs> uma salada difícil. uma salada difícil. Muito obrigada, Sofia. Obrigada, Sofia. Espero que vocês podem fácil. seguir as suas redes podem sociais. Podem seguir a minha rede social, sim, a minha página, Not Just For Moms, e podem também clicar fórum, no link é 3. No link Tree tem um tem um, um link para fazer marcação, se quiserem de uma primeira avaliação uhum. que é gratuita e depois ah, e avaliar efetivamente e tem lá e tem lá alguns artigos e alguns artigos tem muitas diz dicas diz que não dá conselhos mas dá alguns tem algumas dicas exatamente e tem lá alguns artigos que as pessoas podem ler assim mais saber sim. como é que é ser saber mais como é que é mãe e sim. manter sim. a sanidade muito, muito obrigada sim. <laughs> obrigada tudo obrigada bom e nós é, vamos, vamos aqui é? a pensar, epá, pronto, nunca mais me queixo que eu só tenho um. já. Bom já, bom já, bom já para vocês, aqui com tranquilidade. É isso, hoje tivemos aqui um programa completo, na primeira parte um projeto aqui recente, o já não é? De bijutaria é, de cerâmica fria, e aqui terminámos a falar com a Sofia, não é? Uhum. A saber muitas coisas. Ai, a adolescência é, é ter olha, sabedoria para gerir, não é? Mas antes da adolescência Ai. vem o próximo programa, portanto voltamos aqui às 15 horas. Sim, não perca, cá estaremos e siga as nossas redes sociais e das nossas Mas convidadas. Temos... <laughs>